Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais vizinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Leatherface. E olha essa skinzinha, meus amigos, olha que coisa mais linda. Finalmente lançaram uma skin pro Leatherface, eu já saí comprando. Já quis vir gravar pra vocês porque tá muito linda. Nada mais justo do que usar a nova skin dele pra voltar com a nossa grande série do Leather Bolt, mano. Estamos de volta com a sériezinha do Leather Bolt maravilhosa. O Leatherface tinha sofrido uma alteração e daí meio que morreu o Leather Bolt. Mas eu falei, não, eu não aceito, então fiz o Leather Bolt voltar. E ele voltou mais forte do que nunca. Mano, vocês vão ver a gameplay que eu trouxe, mano. Nossa senhora, velho. Isso, mano, ele é muito, muito rápido. Vocês vão gostar muito, mano. Eu tô querendo essa build, tá bom? Que é a buildzinha que faz o negócio funcionar muito bem, velho. E ela consiste no... Play with your food é o principal perk dessa build. Basicamente, quando eu acho a obsessão, eu entro em chase com ela normalmente. Caso eu perca essa chase, eu saia da chase, eu vou ganhar uma stack. Então é só ficar fazendo isso. Acho a obsessão, aí eu vou sair de perto. Sai. Aí quando acabar, pegar a stack, eu volto nela, entro em chase. E eu vou fazendo isso até pegar as três stacks, certo? E quanto mais stack, mais rápido eu fico, mais veloz, mais destruidor eu fico, mano. Aqui eu vou com o Nemesis, que basicamente, caso a obsessão morra, eu basicamente ia perder, né, essa minha habilidade com o Play for Food, porque sem obsessão ele não funciona. Então esse perkzinho é pra quando alguém me stunar, essa pessoa que me stunou vira obsessão. Então eu vou sempre ter uma obsessão. Caso eu não queira que um cara seja obsessão, é só fazer um outro cara me stunar. E esse cara que me stunar vai virar obsessão. Ele também fica assim em meu raio de terror, mas basicamente é só pra ele virar obsessão mesmo. Aqui eu vou com o Shadowborn pra aumentar meu campo de visão. Eu tô usando ele porque dá uma sensação de que eu fico mais rápido ainda. Vocês vão ver como é que fica bem mais legal com esse perk. Dá uma sensação muito boa, mano. E aqui eu vou com o Bamboozle. Tá bom? Pra pular a janela 15% mais rápido e ela fica bloqueada por 16 segundos, tá bom? Então, é pra eu também ficar rápido em relação a pulos de janela, então eu fico destruidor, mano. Porque, mano, eu tenho uma serra aqui derrubando uma só, então se eu ficar muito rápido, acabou pros caras. Aqui eu vou com um carburador tudo em guide. Tá aí. Esse perkzinho, ele era diferente antes, tá bom? Ele carregava a serra mais rápido e era basicamente isso, tinha um cooldown menor. Agora... toda vez que eu uso ele, ele consome todas as minhas cargas, certo? E o Leather Bolt tinha morrido justamente porque eu tinha que acionar, gastar minha carga pra poder chegar mais longe com a serra, certo? E o Leather Bolt tinha morrido porque cada vez que eu acionava uma carga, eu perdi uma stack do Play Fair Food, certo? Então, meio que o Leather Bolt morreu porque eu não ia ter quase nunca a stack, tá ligado? Mas esse addonzinho aqui, ele consome todas as cargas direto. Então eu ligo a serra, ele, bum, já consome tudo e eu fico um mó tempão... com a serra, tá ligado? Então ele meio que volta o Leather Bolt com isso aí e faz uma destruição do caramba, mano. E aqui eu vou com The Beast's Marks, tá bom? Que basicamente é pra eu, quando eu estiver correndo com a serra, eu ficar mais rápido pra ficar mais Leather Bolt ainda do jeitinho que vocês gostam, mano. Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá, velho. Novo mapinha Blood Lodge, mano, quer dizer, retrabalhado, né? Tá bem diferentão esse mapa, nem parece que é o antigo, velho. Tá mó doideira isso aqui, mano. Eles botaram duas cheques. Só que, tipo, uma das cheques não tem pallet, velho. É mó doideira, tá? Tem gente pra lá. Eu vim pra cá porque eu nasci pra lá, então achei que eles fossem estar pra cá. Tá vendo esse gerador? Ah, tão mesmo, nice. E aqui é uma dead zone, é só dar uma beitadinha nele aqui, nice. Já vou ligar a serra, ele na obsessão, então não tem como pegar os stacks agora. Será que eu pego ele? Peguei, nice. Esses pneus aqui são complicados pra conseguir o hit, mas deu bom. Conseguimos baitar ele, velho. Achei que eu não fosse conseguir, mano. Tá pemba, velho, só bora. Vou deixar ele enganchando aqui já, mas logo conseguimos mandar um bem rápido. Isso é bem importante, mano, na real. Bem importante. Não tem barbecue, mas os caras explodiram o gerador ali, então já sei que ele tá aqui. Já vamos entrar em outra chase aqui já, vamos ver se vai ser obsessão. Pra gente já virar o Leather Bolt aqui no bagulho, mano. Ela correu pra lá. Ela tá ali, ó. Pode crer, ela ficou parada aqui. Ok, tem sprint? Ela é obsessão, ok. Vou sair dela então. Vamos pegar a stack nela. Beleza, agora vamos voltar nela. Ela ficou aqui? Ela ficou aqui, ok.
Vamos pegar a stack nela de novo, ok? Vou fingir que tô tentando pegar ela aqui, ó. Agora eu vou sair dela. Bora, é isso. Agora volta nela. É bom que ela tá presa aqui, mano. A gente entra de hora que a gente quiser. Agora eu vou fingir. Ó. Calma, agora bora sair. Sai dela, beleza. Tem de 3 stacks agora, sim, a gente vai ficar nela. E a hora que ela sai daqui, né? Ou não? Ela tá aqui ainda? Meu Deus, ela ainda tá aqui. A janela bloqueou, agora ela morre, velho. Ok. Não era a intenção ficar nela, na real, mas como eu vi que ela tá numa dead zone, eu preferi ficar nela logo, tá ligado? Beleza. Pegamos 3 stacks, mas agora derrubando ela, a gente pega uma assim só. Não tem problema, depois é só outro cara me stunar lá, que eu já... ele pega a obsessão e eu pego as 3 stacks de volta. Só bora. Acabaram já em lá. Nossa, pera. Ah, vão acabar aquele lá, se pá, então, hein. Se pá, vão acabar esse aqui, porque eu salvaram o cara ali, eu tô há mó tempo ali naquela mag. Ah, não conseguiram acabar, nice. Perfeito, velho. Pô, tem mais de uma pessoa aqui, não é possível, mano. Dá um morquezão pra beitar ele, só bora. Só bora, amiguinho. Vou dar a volta, não pulou, ok. Vou dar um morquezão, ele deu a volta por lá, sim, exatamente. Ele me viu? Ele me viu? Não, ele não me viu, mas ele veio pra cá direto, ok. Eu só vou dar a volta aqui mesmo, vou fazer ele virar obsessão. Ou não, então eu vou só derrubar ele mesmo. Beleza. Achei que ele fosse dropar a palha, mas não. Com o Leatherface é bom tu só cagar pra pallet, tá ligado? Tipo, foi-se, mano. Caga pra pallet e ruxa ela, tá ligado? Porque se o cara não tacar, você mata ele. E se ele tacar, é só um stun que tu toma que não vai perder muito tempo, então... vale a pena tu sempre ruxar a pallet, tá ligado? Vamos só bora. E é bom até usar o Enduring nele, mas não cabe aqui nessa build agora. Mas até posso tirar o Shadowborn e botar o Enduring, que também funciona bem até. Bom, enfim. Rastrozinho aqui. Desceu no base, mas só pode entrar no armário. É, como é que fez rastro aqui, véi? Abriu os armários só por desencargo, mas não, não tem ninguém em armário, véi. Eu, hein? Vai entender, bom. Vou estar gerador aqui, porque tá quase acabando essa pemba. É bom já chutar, porque ninguém vai voltar ali por enquanto, pelo menos. Já salvaram o cara. Correu pra cá. Ok. Perfeito, era isso que eu queria, na real, que ele tacasse a palete mesmo. Beleza. Vou perder a chase com ele. Perdi a chase, nice. Agora vou voltar em chase com ele. Hello, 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 hello. Bora fingir que vou pra lá e vou voltar por aqui. Hello, Claudette. Vou perder a chance com ele agora. Ok. Tudo bom? Tudo bom, amiguinho? Tudo bom, amiguinho? Não, não vai dar não, não vai dar não. Eu vou fingir que vou pegar ela aqui. E o Ash vai vir querer salvar, mas eu vou... ok. Não dá tempo dele salvar não, tá safe. Vai cegar meu ouvido, cara. Só olhar pra baixo, ah, destruir o gancho, ok. Tem um gancho pra cá logo do lado. Tamo suave, cadê o Steve, velho? Ó, já veio que os caras são SWF, hein, mano. Tentando salvar, lanterninha, ganchinho, ó, esses caras aqui tão espertos, mano. Ok. Eles correram pra lá pra tentar fazer aquele jump, tá vendo como é que esse tempo todo o gerador tava voltando. Então foi um chute importante, mas agora eu sei que já voltaram. Se não tivesse chutado, teriam acabado, tá ligado? Ok, é bom que eu pego a stackzinha com ele logo. Beleza, rala. Beleza, agora eu vou voltar nele. Vou voltar em chase aqui. Aí agora eu vou ficar um pouquinho com ele na chase. Caramba, a janela mudou, velho, de lugar, mano. Achei que era ali, velho. Falei, cara, ele passou direto, mano. Mas não. Ok, peguei a terceira stack nele. Agora eu vou sair dele e vou voltar aqui no gerador. Que eles vão estar com certeza fazendo o gerador. Deixa eu ver se é aquele ali. Não. Eles vão estar em um desses aqui, porque tá geral pra cá, tá ligado? É, ok, nice. Esse carinha aqui já morre se eu matar ele. É GG, mano. Só bora. Ah, aqui não tem pallet, ok. Hello, aqui é Leatherbolt, meu parceiro. Aqui é Leatherbolt, mano. Vem mais. Que delícia. Ok, vou pegar aquele esse aqui, então vou enganchar ele, mano. Ok, tá morto. Leatherbolt entrando em ação, né, mano. Perdemos uma stackzinha só. E conseguimos duas downs, velho. Que delícia, meu irmão. Ó o Steve ali. É ele mesmo que eu quero pra pegar minhas stackzinhas, mano. Vem cá, Steve. I need you. I need you feed me, man. Oh my God. Entrar em chase. Agora eu vou simplesmente pular aqui a janelinha, passar a amedrontar ele. Ok, vamos perder a chase com ele. Acabaram mais um gerador, meu Deus do céu. Ainda bem que eu matei aquele Ash rápido, mano.
Você tá doido, velho. Acabaram o gerador muito rápido, mano. Que isso, velho. Eu nem fui pra aquele lado do mapa, mano. Opa, a magzinha que eu quero. Com 3 stacks, a menos não tem o que ela fazer aqui, mano. Eu sou muito rápido, olha isso, velho. Cadê o outro cara? Cadê o Steve? Ah, eu entrei em chase com ele, nem tinha reparado. Mas vamos deixar mais partida, vamos deixar mais partida. Vou só pegar a magzinha aqui, deixa ele salvar aquela outra mina lá. Vou botar essa mag aqui no basement. Vai lá salvar, mano. Vou botar essa mina aqui no basement. Caramba, que isso aqui, velho? Que doideira, mano. Tem aquele bagulho ali, será que dá pra subir ali? Deixa eu ver, mano. Agora eu tô curioso, velho. Será que dá pra subir aqui nesse negócio? Não tinha visto isso aqui ainda, não. Ah, não dá pra subir, não. Não sei o que que botaram ali, acho que é só por enfeite, sei lá, mano. Bom, vou deixar... Ah, tava 2 ali, maravilha. Agora eu vou no Steve, então. É o único que não tá indo pro gancho por agora. Então só bora nele. Dá um walkzão. Não sei se vale a pena. Ok. Perfeito. Perfeito, véi. Que aí eu não perco stack, olha que delícia, mano. Quando você dá cat, você não perde stack. É só quando você dá hit com... Ou com poder especial ou hit normal que você perde stack, tá ligado? Quando dá cat, não. Perfeito de entrar no armário, mano. Agora vão estar salvando lá. Bora de Leather Bolt pra lá, filho. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. Ok, vou pegar ela. É porque ela vai ter DS, mas se ela não tiver, lucro. Eu também não perco stack com ela, mano. Obviamente ela vai ter. Não tem nem como não ter, né? Ok, velho. Ok. Agora vamos atrás dela, então. Foi ela que eu vi, né? É o jeito, mano. Ah, a outra tá lá. Será que eu vou na outra? Mas a outra também pode ter DS, porque ela não tem... Não só não gancha muito tempo, não, velho. Vou vir nessa mina aqui, então, logo, vai. There we go. Olha isso, mano. Olha isso, velho. É muito rápido, mano. Não tem o que fazer, velho. Não tem o que fazer, mano. É muito rápido, velho. É, não era tão bom nela porque ela virou obsessão, né? Mas aí eu tô com... What? What? Gente. Eu não derrubei ela aqui? Ou eu sou muito louco, velho? Mano, eu derrubei ela aqui, velho. A mina sumiu, mano. Que isso, velho? What? Mano, como que ela vai sumir? Aqui é uma zona aberta, não tem como ela sumir. Caramba, ela já levantou? Hã? Mano, tá bom, né? Tá bom, né? Não entendi nada e nunca vou entender, velho. Eu nunca vou entender o que aconteceu aqui. Ali era uma kill grátis, velho. Era a kill que eu precisava pra partida ficar realmente dominada, mano. Meu Deus, velho. Ok, mano. Não entendi nada. Já rilaram ela. Mano, como assim? Eles rilaram ela. Eu sem ouvir. What? Tá bom, né? Tá bom, né? Jogo estranho, mano. Ok, vou estar geradorzinho aqui então, né? Vamos voltar a partida então. Vamos lá, velho. Pressão, velho. Pressão. Chutar essa pembinha aqui, suave. Ó, eu tô vendo rastro ali, ó. Tá, já vi alguém lá. Eu vou lá nos caras então. A magzinha tá lá, eu fingi que eu não vi. Tô olhando pra lá, ó. Ó, a Claudinha aqui também tá aqui. A magzinha saiu correndo. Eu vou na Claudete. Ela pulou já, ok. Só que eu sou um Leather Bolt. Já bloqueou nela agora. Ah, entendi. Ela pulou de 16 vezes já. Morreu. Ah, entendi, mano. Ela pulou 5 vezes a janela, velho. Ok, né? Quem sou eu pra julgar, né, mano? Quem sou eu pra julgar, velho? Só bora. Vamos pegar a chase nela agora. Não tem nenhum gerador muito avançado. Talvez eu pegue ela. Não, ok. Bom, ela vai virar obsessão agora. Eu vou pegar a stack. Cadê o T-bagzinho? Relaxa, relaxa que o dela tá guardado. Relaxa. Eu vou olhar esse gerador aqui. Tá, tem um cara ali. Tá geral pra cá, então. Tá geral pra cá. Eu ia olhar aquele gerador lá, mas como eu vi rastro aqui... Então tem gente por aqui mesmo. Tá presa, amiguinha. Hã? Hã? Será que foi isso que aconteceu então outra vez? Eu derrubei ela num lugar e ela caiu em outro? Mano, esse jogo tá muito estranho, velho. Eu tô falando, pra quem viu minha live sabe, mano. Pra quem viu minha live de ontem sabe do que eu tô falando, de anteontem. Sabe do que eu tô falando, meu Deus do céu, velho. Eu, hein, mano, esse jogo não sei, velho. Esse jogo aqui tá muito esquisito, mano. Acabaram o gen já, ok, né, mano. Ok, né, mano. Se não tivesse dado aquele bug, não tinha acabado, né? Mas ok. Mano, que doideira, velho. Beitado, não. Não sei pra onde ele foi agora. Ele foi pra janela, ok, pode crer. Mano, eu sou o Leather Bolt, né, mano? Não tem muito o que ele fazer contra mim. Mano, não tô entendendo nada, velho. Só pular aqui. Agora ele vai ficar... A outra vai acabar fugindo. Ah, ele vai saindo ali, ok. Aqui é uma janela, isso aqui? É. Aqui tem...
Putz, mano. Aqui tem uma porta, velho. Não tava ligado isso aqui, não, mano. Que viagem é essa, velho? Ele pulou de volta? Eu não entendi o que ele fez, velho. Ele correu pra lá. Pelo menos eu vi pra onde ele foi, velho. Ele pulou de volta devagarinho, pode crer, mano. Caralho, que viagem é essa, velho? Agora ele tá andando. Cadê esse cara, mano? O cara sumiu, velho. Entrou no armário? Não. O cara sumiu, velho. Desapareceu, mano. Era pra eu ter pulado a janela. Eu sou uma lenda, eu tenho um bambuzo. Por que eu não pulei a janela, velho? Meu Deus, eu sou um deus desse jogo, mano. Ok, eu vou voltar pras portas então, velho. O cara desapareceu ali, mano. Ah, agora acabei de ver. Não, não vai escapar não, amiguinho. Não vai escapar não, amiguinho. Not today, velho. Not today. Ok, eu vou quebrar já direto. Eu vou gastar stack, é o jeito, né? Eu vou dar a volta por aqui. Dá pra ver se ele vai voltar ou não, é. Dá pra ver por ali. Bloqueou. Aqui ele tá morto, velho. Não tem o que ele fazer. Ai, cara. GG pra ele, mano. É isso, o Leatherbolt deu muito certo, mano. Só não entendi aquele bug da Maggie. Que, tipo, eu precisava daquela kill dela, tá ligado? Pra não tomar o último gerador, velho. Pra a partida ficar suave. Mas ok, né, velho? Que pembo esse jogo. Que coisa estranha, velho. Meu Deus, mano. Mas GG, velho. Duvido que a mina vai vir salvar esse cara, mas não vai vir mesmo. Mas não vai vir mesmo. Ela só abriu a porta e foi-se. E foi-se. Vou ver se ela vai ter coragem. Ela abriu mesmo, quer nem saber. Ó, eu vi que ela tava ali. Eu vi que ela tava ali. Ela tá com medíssimo. Ela tá com muito medo. Ela tá com muito medo. Ela não vai tentar, ela tá com muito medo, ela não tem coragem. Ou ela vai tentar? Ela vai tentar? Ela foi! Ela foi, gostei, gostei! Gostei da coragem, gostei, mano! Braba, velho! E agora, e agora? Tem que entrar em chase com ela. Hã? Por que não entra em chase com ela nunca? Eu quero entrar em chase pra pegar... Meu Deus, velho, entra em chase, mano. Obrigado. Ah, ok, não vai nem precisar agora. Deitada. Ai, é que é difícil. Nossa, consegui, velho. O cara quitou, mano. Meu Deus, ela voltou pra salvar o cara pro cara quitar. Que foi isso, mano? Que partida estranha, velho. Meu Deus. Mas deu muito certo. O Leatherbolt funcionou perfeitamente bem, velho. Ok, né? GG, eu acho. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Suffocation Pit. Esse mapinha aqui é super complicado. Porém, nós somos o Leatherbolt. E o Leatherbolt não tem nada que complique a vida dele, porque ele é o Leatherbolt, irmão. Ah, tá. Não, eu achei que tinha um cara ali, velho. But, não. Não, velho. Eu vou ter que abrir essa portinha aqui, porque essa menina é muito forte. Ok. Não sei, ela não é obsessão, né? Então, triste vida era pra ser. Vou dar a volta por aqui, velho, porque eu sei que ela veio pra cá. E aqui ela tá morta, velho. Só bora, GG. Beleza, primeira down. Eu vou dar uma olhadinha no gerador aqui. Vai que é obsessão aqui, a gente já consegue a stackzinha. Ó, não é que é, mas quem que é obsessão, será? Será que é ele ou é ela? Agora eu não sei, mano. Ah, é. Beleza, velho. Hilar a mina no For the People lá, velho. Ok. É, agora não vou poder sair de ninguém, na real, velho. Será que voltaram? É, estavam voltando mesmo. Estavam voltando mesmo. Alguém voltou. Ok, você. Obrigado, amiguinha. Se não tiver balança, ela tá morta. Ih, ficou presa? Entendi, velho. Ok. Ah, bati no galho, velho. Bati no galho da árvore, mano. Não acredito, velho. Mas tá bom, velho. Essa aqui já vai ser bem complicada, mano. Mapinha grande. O pessoal joga bem. Vamos tentar, né, velho? Ela desceu. Não acredito que ela desceu, mano. Ridícula, velho. Ô, amiguinha. Tava tão fácil ali te pegar. Pô, é. Eu vou pegar um hitzão dele aqui então, beleza? Vou enganchar ela aqui em cima mesmo, velho. Foi. A nova Survivor. Ok, mano. Vou enganchar e talvez eu vá no Jeff. Na real, eu quero pegar a obsessão, velho, pra ver. Ó, tá geral machucado já, mano. Porque ó, quando tu usa o For the People... Tu rila o cara, tu fica machucado. Ok, pegar um hitzinho aqui também, perfeito. Por enquanto, vamos farmando o Hulk, porque se a gente não farmar gancho, a gente vai perder. O Leatherbolt, ele é maneiro, só que...
Se tu... Porque geralmente com ele tu não engancha tanto, né? Então no início é bom tu enganchar, pegar gancho e depois começar a fazer o que ele tem de melhor, que é a velocidade, né, mano? Bom, ok. Dourando gancho pra ganhar a partida, era só ficar ali por perto e... Acabou, tá ligado? Eu sou um Leatherface. Tem alguém por aqui? Acredito que ele não esteja aqui, porque ele não vai imaginar que eu saí. Ou vai. Tá aqui atrás? Não. Ué, mano, cadê os caras? Salvaram lá, ok. Agora eu vou voltar pra esse cara aqui, que eles vão vir salvar aquele ele direto, então, né? Eu vou dar uma voltadinha, exatamente. Pra ela salvar, eu vou derrubar os dois. É ela que... É ela que tá com o For the People, porque essa aqui eu lembro que eu não bati nela. Beleza. Mas uma enganchadinha, eu sabia que ela ia tá vindo pra cá, era bem óbvio, né, velho? Ok, só vou dar uma enganchadinha aqui, então. Vamos salvar aquele Jeff, eu preciso obsessão. Ah, essa aqui que eu tô enganchando é obsessão, né? Verdade, mano. Ela é obsessão, pode crer. Bom, ok, velho, ok. É só alguém me stunar e GG, tá ligado? Eles estão machucados, provavelmente eles vão querer me stunar em algum lugar. Vou vir atrás desse cara aqui, que ele tá mais perto, ó, vou salvar. Se salvar, vai morrer geral. Ou não, né? Vamos ver. Eles vão se espalhar, o certo é se fazer. Ah, bati, mano. Sabe, eu falei ou não, porque se eu batesse era GG, tá ligado? Que bosta. Bom, peguei a stack. O que importa é que eu peguei a stack, mano. Se eu tivesse com as stacks ali, eu tinha derrubado essa Elod, mano. Triste, velho. Mas ok, vai. A outra tá aqui? Vai, tem um cara aqui atrás que eu tô vendo, mano. Ok, eu não vou derrubar ela. Não vou derrubar ela agora. Ok, eu vou pegar as stackzinhas nela. Beleza. Vem cá, amiguinha. Vem cá, amiguinha, que agora vai começar o Leather Bolt, filho. Agora vai começar. Agora vai começar o Leather Bolt, mano. Ela não tá entendendo nada. Sai, vai, sai stack, sai stack. Ok. Agora eu vou voltar pra cá. E eu quero ver ela me lupar, mano. É, ela teve que tacar direto, ok. Vou dar a volta, vai. Eu sou muito rápido, velho. Não tem o que ela fazer, mano. Olha isso. O que ela vai fazer? O que ela vai fazer? Eu não vou nem dar a serra, mano, porque a serra demora demais. Perfeito! Só que ela vai ter DS, pá, né? Não, não tem. Perfeito. Já deve ter acabado a DS dela, ok? Segunda enganchadinha dela, então. Agora bora botar pra quebrar essa pemba, velho. Só bora, mano. Mais um geradorzinho feito. Ok, fizeram aqui do meu lado. Isso é muito bom, velho. Isso é bom demais. Vou olhar pra ver se o cara não veio pra cá. Mas ele ralou pra lá mesmo. Vou atrás dela. Tremendo agora. E ela machucada, não precisa nem usar a serra por enquanto. Enquanto eles estão machucados, é só dar o M1. Que é até mais simples, na verdade. Mano, não tem como eles me luparem. Dá um walkzão. Não tem como eles me luparem, velho. Ah, ela entrou no... Ah, não, ela usou o perk, então ela correu pra cá, ó. Oh, yeah. Pô, bom perk, velho. Na moral, tem que acostumar com essa penha baiana, que o perk é bom, velho. Não tem como ela fazer nada, olha isso, velho. Olha isso, velho, é muito rápido, mano. Não tem o que fazer, velho. Esse perkzinho é maneiro, tipo, tu finge que entrou no armário, tá ligado? É muito real, velho. Tem que acostumar com essa penha, ainda mais sendo uma Elod, né, velho. Mandou bem. Bom, agora eu vou voltar lá. Eu vou entrar em chase com a Lisa, mas eu não vou nela. Vou perder a chase com ela, vou pegar a terceira stack já. Já foi mais um gerador, meu Deus do céu. Para ganhar mesmo, eu teria que entrar, matar essa mina aqui. Era só tunelar ela, porque eu sei que ela não tem DS. Porém, vamos dificultar, dar mais emoção pra partida, mano. Só bora. Não tem o que fazer, mano. Eu sou muito rápido, velho. Eu não tô nem precisando usar a serra, porque tá geral machucado o tempo inteiro, tá ligado? Mas eu já vou precisar, porque os caras vão se curar. Não é possível, mano. Ok, vou enganchar ela aqui. Eu queria achar a Lisa de novo agora, mas eu não sei se eu vou conseguir, não, mano. É só deixar alguém me stunar também em GG, tá ligado? Não tem muito isso, não. Cadê, velho? Cadê os caras? Já que eu enganchei ela, foi por aqui, né? Estão se gelando? Oh, yeah. Não tem o que fazer, velho. Não tem, velho. Os caras tão... Não tem opção, mano. Eu sou muito rápido, velho. É mais game easy. Ai, que susto, mano! Meu Deus, velho. Meu Deus, que susto, mano. Nunca mais faz isso, velho. Carai, mano. Eu achava que ia estar salvando lá a mina, velho. Que pemba, mano. Que susto da pemba. Só que eu perdi esse stack tudo porque eu fui dar um hit aqui. Desesperado, velho. Caralho, mano. Bom, agora só vir nesse cara aqui. Só que o complicado é que tem... Bom, se ele me stunar... Ah, era pra ter me stunado, velho. Era pra ter stunado, mano. A lenda. Droga, velho. Olha que esse looping aqui é muito forte, mano. Mas eu vou tentar, vai. Eita, vem a polícia. Vem tudo. Quando eu tô gravando, vem até a polícia aqui, velho. Me atrapalhar. Ninguém merece um negócio desse, viu? Bom, ok. Aqui tem uma pallet... Ele vai dropar direto. Olha que ele tentou me baitar aqui. Eu sei que ele não tem dead hard. Então eu sou um deus. Então é só derrubar ele aqui. Beleza. Vou pegar a segunda enganchada nele. Eu tô distribuindo muito gancho. Eu vou tomar mais um gerador agora. Vamos ver como é que a gente consegue contar nessa situação. Eu sabia que ia tomar, mano. É muito rápido. Não tem o que tu fazer, tá ligado? É muito difícil, mano. Mas ok, vai. Engancha ele. Porque na maioria, tipo, 90% das partidas você tem que pegar e tentar tunelar alguém. Precisa tunelar alguém pra conseguir
ganhar, tá ligado? Tipo, 90%, velho. Se tu não fizer isso, tu perde, geralmente. Bom, eu tô sem o Leather Bolt agora. Eu vou dar um walkzão aqui pra ver se eu baito ela. Talvez ela me stune. Perfeito. Agora eu vou perder a Chase com ela. Pegar a primeira stack. Só bora, vou permanecer na Chase com ela. Vou pegar só mais uma porque eu não tenho tempo pra ficar pegando. Bom, na real acho que é mais importante eu... Ok, ok. Derrubar ela mesmo, porque eu não tenho mais muito tempo pra ficar fazendo isso das stacks. Não agora, porque tá bem complicado, a partida tá bem apertada. Vamos tentar, velho. Só bora. Só bora, ainda vamos pegar essas stacks, mais ainda. Só que agora não era a hora. Tendo a oportunidade de derrubar ela, é importante que eu derrube, tá ligado? Ok. Segunda dela também. Geral já morre no gancho. Acho que todos os quatro já devem morrer no gancho, mano. Então qualquer um que cair agora, GG. Ok, fingi que vou pra lá. Dá um mockzão aqui. Vou pular de novo agora com o bambuzo, que ela vai reto. E aquela tá morta também, só bora. Agora eu vou voltar aqui no gancho pra ver se eles estão vindo salvar. Toma! Não, não tô vendo salvar, não. Acabaram o gen lá, ok, mano. Ok, meu Deus do céu, velho. Não sei como que acabaram tão rápido, mas acabaram. Caraca, eu não esperava isso não, hein. Não esperava desse gen acabar, hein, mano. Vamos tentar contornar isso aqui ainda, meu Deus do céu. Isso aqui já morre. É esse preço que você paga por não matar alguém direto, tá ligado? É esse preço que você paga, mano. Mas ainda dá pra gente ganhar, só bora, velho. Só bora, meu irmão. Tem ninguém naquele portão. Aqui também não tem pallet. Ela contornou por lá, ok. Vou fingir que vou pra lá. Vou vir por aqui. Nice, eu vou derrubar ela. Vou deixar ela aqui. E vou dar uma olhada nos portões. Se tivesse alguém... Ó, tem uma mina ali, ok. Já relou com For the People, ok. Isso é bom porque... Agora... Não, pera. Ué, não entendi, mano. Por que que outra pessoa... Achei que tinham relado ela com For the People, mas não. Pelo visto não, velho. Não entendi então o que que fizeram. Tem rastro por aqui. Aquele portão já tá 9-9? Não, não tá nem começado. Ok. Ok, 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 ok. Pera aí, então. Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar essa Elodie aqui. Espero que não tenha ninguém já curando ela aqui. Vou pegar ela. Não sei se ela vai ter 10. Se ela tiver 10, acabou minha vida. Perdi. Não, não tem. Ok. Ele tá abrindo ali. Eu vou conseguir derrubar ele. Só bora, só bora. Ela também já morre perfeito. Geral já morre, na verdade, né? Fico, vou pra lá. Vou voltar por aqui agora. Ok. Vou ligar a serra aqui direto, que ele vai dropar o pallet. Não vou tomar o stun agora, porque se eu tomo o stun e aquela porta tá aberta, era GG, tá ligado? Ok. Agora ele vai pular a janela. Não, não vale a pena mergulhar ele aqui, não. Ela abriu a porta, ok. Vamos lá, velho. Vamos lá, mano. Não tem o que ele fazer aqui, na verdade. Acabou pra ele. Ah, não, não acabou, não. Porque aqui ele ainda tem a pallet. Vou bloquear aqui a pallet. Não, não. Calma, calma. Muita hora nessa calma. Muita hora nessa calma. Muita hora nessa calma. Ok, aqui talvez ele esteja morto. Vai entrar no armário, ok. Mas a gente tem um plano pra isso. A gente tem um plano pra isso. Sabia, mano. Na moral, 90% das pessoas fazem isso, velho. 99% das pessoas fazem isso, velho. Ou eles erram o time no final e eu dou o catch, ou eles saem na hora que eu dou o stun, cara. O cara assusta e vai, porque ele acha que eu simplesmente saí, tá ligado? Bom, GG, velho. Partidaça. Mas dava pra ter matado os quatro facilmente se eu só tivesse ido naquela Lisa ali. Inclusive, foi até ela que fugiu. Se eu tivesse ido nela naquela hora aqui... Eu tinha matado os quatro, foi uma escolha que eu fiz, por uma escolha eu não matei geral. Mas porém foi a escolha mais divertida, porque se eu matar ali a partida ia ficar mais entediante. Então foi pura emoção, velho. A Leather Bolt funcionou muito bem, eu derrubei os caras muito fácil por causa disso. GG, mano. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Leather Bolt God, muito legal jogar com ele. Ele não é tão forte, tipo, depende... De como você usa ele. Ele não é um bagulho super OP, super apelão, porque o gerador foi muito rápido, então você perde muito tempo fazendo ele. Mas deu muito certo as duas partidas e foi muito legal. Fechou, mano? Fico por aqui e vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço. My head up high.